as pessoas com fome sem ter onde buscar alimentação. Foi Bolsonaro, isso aqui tem que ser dito em todo lugar, e onde eu chego eu digo isso, que botou o auxílio emergencial, que socorreu mais de 50 milhões de brasileiros que estavam sofrendo na pandemia. Primeiro com os R$600, agora com os 300, prorrogou até outubro, e em novembro vai anunciar o novo Bolsa Família, que vai ter um reajuste. O maior Bolsa Família da história. Aí por que um presidente desse é ruim? Quem estava com a casa financiada, Josa, teve como suspender as prestações durante a pandemia. Foi o presidente. Você sabe por que não foi maior o número de demitidos? Porque o governo lançou aquele programa que o governo pagava metade do salário do funcionário da empresa. Por isso que não teve demissão. Os comerciantes aqui de Cruz do Espírito Santo, que estão me ouvindo agora, sabem o que eu estou dizendo. As demissões não foram maiores porque o governo federal socorreu os empresários e socorreu os mais humildes com o auxílio emergencial. E foi Bolsonaro. Qual foi a ajuda que esse governador deu para as pessoas? Mandou fechar o comércio, lockdown. Esse é o governador que quebrou a Paraíba. Os desempregados desse estado agradeçam a João Azevedo com o lockdown. E agora o Tribunal de Contas divulga os gastos da granja. Onde saiu o relatório? Enquanto o povo estava em casa trancado, comendo ovo. Enquanto o povo estava em casa comendo arroz e feijão puro, por conta do lockdown, o governador estava comendo robalo, camarão. Chegou na granja, teve um período do ano passado da pandemia que desembarcou na granja 10 toneladas de carne e crustáceo. O governador é muito bom lockdown, né, governador? O senhor dá lockdown para o povo, para quebrar e desempregar o povo, fechar o comércio, e na Granja Santana, onde o senhor mora, que é tudo pago com o nosso dinheiro, o senhor tem tudo do bom e do melhor. Assim é bom lockdown. Assim é muito bom mandar o povo ficar em casa. Só o Bolsonaro salvou as pessoas e salvou as empresas. É por isso que a população, quando o presidente sai na rua, a população vai para cima agradecer. Porque sabe da sinceridade e sabe que no momento mais difícil desse país, que foi a pandemia, foi o presidente que socorreu as pessoas.